A cidade de Chengdu, na China, ordenou este sábado o confinamento dos 21 milhões de habitantes, na sequência do aumento dos casos de Covid-19. Todas as empresas, à exceção das farmácias e supermercados, foram encerradas. Os restaurantes apenas prestam serviços de takeaway. Entretanto, o início do novo ano escolar foi adiado.